Bom dia, Daninha. Posso? Sou Catarina, como está? Então. Está tudo bem? Olha, Catarina. Pelos vistos, isto aqui é que não está, não está tudo bem, não é? Não, pois não. Tiraram as portas. Agora já perdoa que a gente pôs só mal. Tiraram as portas, tiraram o bidês, tiraram o sanito, tiraram o banheiro. Para quê? Foi para arruinar o prédio. Para o prédio ficar como se fosse um prédio que está absoluto, não é? Para todas as pessoas terem. E uma das razões por que a gente veio cá hoje é porque estamos solidários convosco. E já não é a primeira vez que lá tem o bloco, já vem cá o bloco. Sim, o vereador do bloco já cá tinha vindo, já que a minha vida, a deputada depois não está comigo, a Maria Manuel, porque está a votar lá no Parlamento da Lei. E pronto, para nos acompanharmos, mas também para mostrarmos às pessoas o que é que está a acontecer e porque é que ela é importante para reporem as coisas que vestiram. Santos Lima. Agora tem o nome Santos Lima, antigo. Já foi da Norte, agora é da Norte Atlântico, já foi não sei de quê, não sei. Quer dizer, gente, agora vai rodando entre investidores, não é? Agora da Imossol, mas continua a ser no mesmo, vamos pagar ao mesmo. Não, a minha casa é a minha casa. Claro, é a sua autonomia, não é? Não há nada como a nossa casa. Claro. A dizer, podem ser muito bons, mas não há nada como a nossa casa. Tem toda a razão, e tem direito à sua casa. E quem serviu para andar a pagar a renda uma vida inteira e a manter a casa bem uma vida inteira não pode depois ser despejado porque já não dá jeito, não é? Olha, muito prazer em te dizer, não tenhas assim um corte. Obrigada. E agora tudo bem para a minha casa. Estamos aqui a invadir na casa. Não vai mal. A minha mulher é isto. Eu tenho aqui a vistoria do prédio. Vai to sell. Eu tenho aqui a vistoria. Não tem nada a ver com política, mas Sérgio Godinho imortalizou a canção. Paz, pão, habitação, saúde e educação. Senhora deputada, não pode haver saúde nem educação se não houver habitação. Aliás, este prédio é tão grande que dá perfeitamente para os reabilitarem, fazerem muito dinheiro e manterem as vossas casas. A proposta que está em cima da mesa, acordada pelo PS e PSD, não chega. Nós aqui temos duas coisas. A proposta do Bloco de Esquerda já foi aprovada no Grupo de Trabalho, deve ser deputada agora em plenário, e proíbe as ações ilegais dos senhorios para obrigarem os inquilinos a sair. A lei contra o assédio imobiliário, esperemos, vai estar em vigor em breve e, portanto, ações como esta vão ser punidas de uma forma muito mais eficaz e vai-se exigir a reparação rápida daquilo que os senhorios fazem contra os prédios para tentarem afugentar os inquilinos. Agora precisamos também, nós temos neste momento uma moratória em vigor que não permite o despejo de pessoas com mais de 65 anos ou 60% de incapacidade que vivem há mais de 15 anos na casa, mas essa moratória acaba em março e não basta nós dizermos que vamos fazer um desconto de IRS aos senhorios que fizerem contrato de longa duração. Isso vai proteger a Dona Emília? O fundo imobiliário que comprou este empreendimento e tem uma ganância tal que quer mandar estas 17 famílias embora, embora aqui tenha mais de 40 casas e armazéns, portanto, tanto por onde fazer dinheiro mesmo, preservando estas famílias. O que é que interessa à Dona Emília um desconto de IRS no senhorio?